Bonjour! Como vocês estão? Tudo bem? Meu nome é Emerson Paranaguá, seja bem-vindo a mais um vídeo do Detox. Agora é 11 horas e 49 da manhã do dia 15 de junho, significando que hoje completam 2 semanas de Detox. Ui! Eu comecei o Detox no dia 2 e, né? Espero que minha conta esteja certa, porque. Enfim, pode estar errado. Já fiz várias coisas, já tomei banho, fiz a minha skincare, trabalhei, não tava com fome hoje, não tava, mas acabei de fazer o meu smoothie aqui e a água tá ali, então vou beber, tô trabalhando aqui. É isso que a gente tem pro momento, hoje eu não tenho planos. Ai, tem um plano sim, que é consertar a parede que eu estraguei, então a gente vai tentar fazer isso. Mas isso, talvez eu não vou mostrar, porque eu não vim. E é isso. Bom dia pra vocês. Espero que vocês fiquem bem. E vamos lá. Tchau. Tchau. Mais um dia. Que alegria. Minha saladinha do dia. Do almoço, olha. Tivemos rúculas, beterrabos, rabanete. Aquele menino ali, azeitona. Amêndoas, alface, óleo, sal e pimenta. Tô cansado. Tô cansado do não ter novidades. Mas é isso, vamos almoçar. Tchau! Isso era menor. Só que aí eu dei uma limpadinha aqui, porque tem umas partes soltas. A gente vai na sorte. Vamos testar da forma assim, prática. Como eu não sei se isso funciona a partir de água ou não, o xerecol, a gente vai misturar a água. Eu acho que é assim. Tá secando aqui. Não ficou muito desnivelado, tá tipo assim, porque aqui é branco e aqui é meio cinzinha. Então amanhã eu vou lixar. E é isso, né? Amanhã eu faço uma lixadinha assim. E amanhã a gente passa uma tintura e vê como fica. É o que tinha pra hoje, no caso. Talvez eu vá cortar algumas partes desse vídeo. E é isso. Vamos fazer a nossa janta. Bateria da câmera daqui a pouco vai acabar, tá? Janta hoje é dia número 2. E eu não fui no mercado te comprar. Que horas são? Hi Siri, what time is it? It's 22:14. 22:14. Já deu 10 horas, eu não consigo ir no mercado, no caso, hoje. Então. Vai ter que ficar para amanhã. Hoje eu tinha banana para comer e eu não tenho banana. Então eu vou fazer comida aqui e já mostro para vocês. Dá para ver lá? Tem um suco pronto. Enfim. Poteiro, eu gosto de batatas assim. Que susto! Celular! Eu gosto de batata assim, bem queimada. Deus! Eu gosto de batata bem queimadinha. E aí, a batata tem sido uma coisa bem feliz pra mim no final do dia. Eu coloco, que são carboidratos, e carboidratos me trazem felicidades. Então eu coloco assim, batata com sal e pimenta na air fryer e deixo elas tostarem, ó. Aqui na câmera tá mais bonito, porque aqui não tá tão. Posso comer 200 gramas de batata pela noite. Então é isso, pessoal. Hora de dar tchau. Tchau!